E o Halloween, a data mais sinistra do ano, chegou. A gente está aqui nessa loja que fica em Westwood, do bairro dos Estudantes, perto da UCLA. É uma loja que se transforma e vende todos os artigos que vocês possam imaginar de Halloween, gente. Cada ano só melhora, cara. É sinistro. Tem muita coisa que até eu tenho medo de comprar, ó. Mas definitivamente essa é uma festa perfeita para os fãs do The Walking Dead, né? Os walkers viram nessa época do ano. E a Mari tá aqui comigo, minha querida amiga que joga vôlei na UCLA. Brasileiríssima, e a gente está escolhendo as nossas fantasias, porque a gente não vai perder festa também. Oi, e aí, fofa? Vamos lá! Lady Gaga, Nick, tá? Sem contar, é Nick Minaj. Ah, não, é Nick Minaj. Olha, essa aí do zumbi tá irada. Eu acho que eu vou comprar essa. Amei. Ah, essa do Glee é maneira. Quanto é cada uma, Mari? Alvita, deixa eu ver. Tá 59. É, não é tão baratinho, mas também não é caríssimo. E a fantasia vem completa. Dá pra essa fazer uma produção da Lady legal. Gaga, ó, tá 49. Tá 49? Ah, tá bacana. Tem que fazer essa a maquiagem. É, tem que fazer a maquiagem separada. Mas eu gosto muito da princesa. A princesa também é bonitinha. Mas tem pra todos os gostos, né? Pra criancinha, bebê, adulto. Enfim, o Living Dead. Essa também tá irada, hein? Essa tá legal. Eu ainda não sei o que, que eu vou fazer. Eu já fui de vampira, já fui... Ah, eu tô assim, né? De princesa. Quero muito Helena. É, você... Preciso. Você prefere a Helena ou a Catherine? Eu gosto um pouco das duas, mas a Catherine, ela é mais feliz. Ah, eu também. Ah, eu adoro também. A Catherine. Eu sou Team Catherine. É, eu gosto. Então vamos... E pros meninos, hein? Vamos catar... Vamos ver o que tem pros meninos? Vamos ver. Vamos. Tá maneiro, né? Mostra aí, Mari. Tem vários, tem dois tipos de zumbi, ó. Esse é bacana, irado. 50, 60. É. Eles vêm em tamanhos assim, PMG. Tranquilo. Ai, olha o Rick. O Rick é um querido. Vamos mostrar o Rick, que eu também gosto. Policial, né? Assim, tem certas assim, coisas. Né? Tem o do A Nightmare on Elm Street. Ai, eu tenho medo dele, até eu hoje. Também. É, eu morro. Tem o Glee. Tem o Glee. Adoro. Pô, maneiro. O Abba. Ai, tem os super-heróis, né, gente? Super-heróis, assim. E é, tem a galera do Star Wars também, Star Wars, né? Tem. E a galera compra mesmo, gente. O espírito é pra se fantasiar e pra ir pra festa e sair na rua assim, né? É o máximo. Tem a Homem-Aranha. Tem os Incríveis, tem tudo. Tá maneiro. Muito vamos, legal. Vamos ver também a maquiagem. Área dos acessórios agora. É. A peruca do Justin Bieber tem, tá? Tá sensacional, é assim, gente. No cabelo, exatamente igual, baby, baby, baby. Se você quiser, né, se fantasiar com, né, de Justin no Halloween, pode. Isso é fantástico. Amei. E não só no Halloween, qualquer festa fantasia, né? No ano inteiro. Com certeza. Porque aqui é mais Halloween, mas no Brasil tem festa fantasia. Exatamente. E cadê a peruca de Lovato? Olha, o cabelo de azul recentemente, então assim, dá pra colocar a peruca de lobo. Ou também pode ser Katy Perry, né, é galera? Katy Perry, né? Katy Perry também, né? Party Girl, mas tem várias, são maneirinhas, tem chapéu. Tem tudo. Que não falta é acessório, uma máquina de se gastar dinheiro. Tem de né, tudo, gente? Até da Ariel, da Disney. Ai, tem. Que bonitinha, eu gostei. É, melhor que a minha do Bieber. Não, tá bonita a sua, vai. Tá linda. Você ficou linda de Bieber. Vamos ver os zumbis. Bora. Gente, sabe que eu tô viciada em The Walking Dead, né? Gente. Isso aqui é o máximo, ó. Olha aqui, olha mas aqui. Mas é tripa, gente. É isso tripa. É nojento, cruz credo. Esse. Aí tem assim, tipo, adesivinho que você coloca na cara, que parece de cicatriz, maneiro. Sabe? E você tem... passa uma maquiagem por cima, aqui, fica perfeito, fica né? Perfeito. É assim, aí, na verdade, é isso que eles usam no show pra maquiar. É, exatamente. Né? Isso é a mesma coisa, coisa. Como esses aqui, ó. Quer ver, Claudinho? Aqui, eles ó, têm aqui, ó, como parece. É a mesma coisa. A gente lá na Globo comprava naquela novela O Beijo do Vampiro. Sim, a gente olha. Esse aqui, olha isso aqui. Gente, isso é perfeito.
É a mordida da Helena. Me sinto no Vampire Diaries. É a mordida do Stephanie e do Damon, né? Aqui, adoro, Helena. Adoro. Mas é exatamente isso, fica muito maneiro. Fica então, muito assim, dá pra comprar coisa, né? Fica. Nossa, coisa colorida, a pessoa pode viajar. E tem que entrar no clima, né? O Halloween é. Não pode ter vergonha. Até os coroas se fantasiam, né? Não é só garotada. Isso é legal. Agora eu vou catar minha fantasia também. E a Mariana? Dando tchau pra vocês, tá? É meu amigo aqui. Ela até o date dela da noite de Halloween. Realmente, olha só. Eu e ele vamos dar um tchau pra vocês, que a gente vai se aproveitar muito nesse Halloween. Ai, gente, a festa promete. Beijo.